Let's call it in the crossfire. Let's call it in the crossfire. Brother, let's call it in the crossfire. Let's call it in the crossfire.
Caê, quero falar com o tio, quero falar com o tio. Tá tudo bem? Quero falar com o tio. Coleira de rosa é outro nível, e no torneio se torna imbatível. Marca ele só com o marcador, dentro da caneta, a tinta acabou. É nós que chegou, prepara o troféu, primeiro lugar, não só no papel. Na boca do povo que vem na estaca, seu batalhão que mais se destaca. Tanto bonito e não enrolado, tui tui, com floteado, é classificado para a final. Não fico surpreso, pra mim é normal, meu coleiro é top e é fenomenal. 200 cantos só pra começar, em 5 minutos não dá pra encarar. Não adianta tentar, desista, tempo de evitar. Constrangimento, tô pra dizer pro mundo inteiro, o melhor passarinho de todos os tempos. Não importa o vento, frio, calor, coleira tem gás, seja onde for. Pega a parede até no chão, coleira da show, ligão não tem não. Final de semana chegando emoção, prepare a mente e o coração. Conheça agora o grande campeão, campeão, campeão. Vai de novo, vai. Meu passarinho é top, é bigodinho do bom. Canta por natureza, pois já nasceu com esse dom. Eu levo ele no mato pra testar, não pra caçar. Quando ele deu solto, fica louco pra pegar. Tá quase pra começar, parceiro, grande combate. A minha adenda fiada, corta mais que alicate. Tem fibra e bate ordi, é firme, ele abre fogo. Bigode, campainha, fenômeno desde novo. Pega a gaiola na mão, prepare o coração pra conhecer passarinheiros aqui do Maranhão. Amor pela criação, também preservação de toda espécie que existe em toda a nossa região.
legião. Não há grana que pague a alegria e o prazer de ver cantando minha ave que criei e vi crescer. Bigodinho africano, muitos não sabem que existem. Eles são chamados canários de Moçambique. Mas aqui no Brasil tem vários nomes, se liga: estrelinha, cigarra e também caretinha. De 2 a 4 ninhadas, eles têm por ano. De 2 a 3 filhotes com tempo que sai voando. Gostam de ficar na beira da água, de setembro a janeiro, período que se acasala. Canto mateiro, clássico sininho, famoso metralha do meu amigo. Tem bigodinho no mato, louco pra vir na gaiola. O meu canta sininho, ele não deixa embora. Mas cria porque ama de coração. Tem bigodinho do bom aqui no Maranhão. Tem bigodinho no mato, louco pra vir na gaiola. O meu canta sininho, ele não deixa embora. Mas cria porque ama de coração. Tem bigodinho do bom aqui no Maranhão. Reunido com a galera, com bigodinho na mão, cantando sem dar trégua, preservando as espécies aqui. Ninguém vai caçar, amor pelas aves do criatório pegar. Não tire da natureza, respeita a fauna e a flora. Antes que acabe os verdes e as flores vão embora. Vamos chapelas rosas.